Raspa a cabeça da Caroline. Deixa ela careca enquanto ela dorme. Tava faltando música, então eu abri o Ressa. Eu fui ter minha playlist de música offline. Claro, né, gente, que eu consigo baixar e ouvir minhas músicas offline com o Ressa Premium. Ah, baixe o Ressa você também. Novos usuários ganham 14 dias de Ressa Premium e conseguem baixar e escutar suas músicas preferidas sem internet, viu? Bacana? Bem, eu não sei que não é o que você queria, nem o que eu queria. O que eu queria era cumprir o desafio que você pediu e fazer a vontade dela. A Carol sempre falou pra mim que ela queria um detalhe assim, ó, voado. Eu queria isso. Não isso. Mas eu tentou fazer o bem, né? Cumprir um desafio e eu já fazer o fazer que duas coisas boas. Cumprir o desafio que você pediu e realizar o desejo da Caroline. Chega. Vai da máquina. Vou aqui tomar chumbinho. Não!